Antes de começarmos a sessão, é escusado pedir-vos o favor de desligarem os telemóveis porque os micros, o som, porque ele já está de facto desligado. Antes de que empecemos a sessão, não hace falta que os pida que tengáis vuestros teléfonos móviles en silencio, pues que los micrófonos estarán también silenciados. A sessão que vamos partilhar convosco, eu e a nossa amiga Isabel, tem caráter meditativo. La sesión que vamos a compartir con vosotros, Carlos y yo misma, Isabel, tiene carácter meditativo. O que quer dizer que vamos partilhar convosco algumas imagens, algumas reflexões, alguns pensamentos e tudo vai ser coordenado de uma forma muito, muito introspectiva, usando termo que usou há pouco a nossa amiga Angels. Vamos a compartir con vosotros imágenes, palabras, sentidos y todo tendrá carácter muy introspectivo para utilizar una palabra que ha utilizado hacía poco nuestra amiga Ángeles. Dizíamos na abertura que é importante criar em nós e à nossa volta um espaço de alguma forma vazio que permita criar condições para a expressão do amor. Decíamos hace poco en la apertura que muchas veces hace falta criar un vacío, un espacio que pueda posibilitar el surgimiento del amor. Retomando algumas palavras da nossa amiga Angels e aquilo que ela disse a propósito de uma palestra de Krishnamurti, este espaço vazio exige de alguma forma um equilíbrio muito grande entre o nosso pensamento e a nossa emoção. Retomando poquito lo que ha dicho Ángeles, citando Krishnamurti, ese espacio de abertura implica un equilibrio muy necesario e importante entre pensamiento y emociones. Esperamos que a nossa partilha contribua de alguma forma para esse equilíbrio. Esperamos que lo que vamos a compartir pueda dar un pequeño contributo a esa forma de ser y de sentir. Nesse sentido, sugerimos que quando terminar a apresentação, fiquemos silenciosos e não façamos perguntas nem procuremos respostas. Para conseguir essa harmonia, sugerimos que quando termine nossa apresentação, que permanezcamos em silêncio, sem fazer ou colocar questões e sem buscar qualquer tipo de contestação. Isabel, não sei se tu própria queres dizer alguma coisa antes de começarmos a sessão. Carlos me pergunta se quero dizer algo antes da sessão. Não creio que haga falta dizer nada. A sessão tem caráter quase poético e em ello está todo o que me gostaria
transmitir y compartir con vosotros. Muchas gracias. Obrigado, Isabel. Antes de começarmos, vou pedir um favor à Raquel, que é o de tentar minimizar as janelas que estão à nossa direita, no sentido de não cobrir o texto, nem eventualmente algumas imagens. Não sei se a Raquel está a ouvir-me. Não está. As janelas estão fora completamente do slide. Completamente fora. Pronto, está bem. Está certo. Ok. Obrigado então, Isabel. Nada. Quem somos como consciência? Seremos como o tronco rugoso da árvore, presente de tão denso? Sentindo o peso e a fragrância, o pulsar da terra, a passagem do tempo, tornando-se em círculos concêntricos à volta da árvore que cresce, respirando verdes pensamentos à sua volta? ¿Quiénes somos como conciencia? ¿Seremos como el tronco áspero del árbol, presente de tan denso, sintiendo el peso y la fragancia, el pulso de la tierra, el paso del tiempo que se convierte en círculos concéntricos alrededor del árbol que crece, respirando verdes pensamientos a su alrededor? Quem somos como consciência? Ou talvez comecemos a elevar-nos em direção ao alto azul, inspirando o ar rarefeito das alturas e sonhando com a liberdade. ¿Quiénes somos como conciencia? O quizás empecemos a elevaros en dirección del alto azul, inspirando el aire enrarecido de las alturas y soñando con la libertad. A semente e a árvore. Somos a árvore que floresce no cimo das escadas da vida, com raízes que se enlaçam na terra e maturação na direção do sol. Calcamos o mesmo chão e protege-nos o mesmo firmamento. Qual semente reside em nós a força do aprofundamento e a leveza daquilo que tudo anima. La semilla y el árbol. Somos el árbol que florece en lo alto de la escalera de la vida, con raíces que se enlazan en la tierra y maduran en la dirección del cielo. Pisamos el mismo suelo y nos protege el mismo firmamento. ¿Cuál una semilla? Reside en nosotros la fuerza de la profundización y la ligereza de aquello que todo lo anima. Habitamos una casa común. Somos la materia, as suas formas e a frágil textura que as reveste. Somos a bem-aventurança adormecida que aguarda a predisposição uníssona da mente e do coração para o seu despertar. Habitamos uma casa comum,
na qual convivem as contradições e as oportunidades, os desafios e as respostas que se querem amorosas, ao dispor do bem comum. Habitamos una casa común. Somos la materia, sus formas y la frágil textura que las reviste. Somos la bienaventuranza dormida que aguarda la predisposición en unísono de la mente y del corazón para su despertar. Habitamos una casa común en la cual conviven las contradicciones y las oportunidades, los retos y las respuestas que queremos que sean amorosas a la disposición del bien común. Quem somos como consciência? Seremos como uma cor que se faz perfume, ou como uma fragrância proveniente da própria alma que se dá sem reserva? Um esteio do ser? Quem somos como consciência? Seremos como um color que se convierte en perfume, o como una fragancia proveniente de la misma alma que se ofrece sin reserva, un pilar del ser. La belleza y el perfume de la eternidad. Somos la sombra, hora desfocada, hora precisa, que a luz projeta. Somos a própria luz. Somos a sombra que se interroga sobre o real por não poder olhar de frente o ser do qual é uma projeção. Somos o ser real que vê a fugacidade em si mesmo e na sua sombra. Somos a beleza e o perfume da eternidade. La belleza y el perfume de la eternidad. Somos la sombra, a veces desenfocada, a veces precisa, que la luz proyecta. Somos la misma luz, somos la sombra que se interroga sobre lo real, por no poder mirar de frente al ser del cual es una proyección. Somos el ser real que ve la fugacidad en sí mismo y en su sombra. Somos la belleza y el perfume de la eternidad. Quem somos como consciência? Na frágil textura de luz cristalizada em cor, o que emana e o que recebe o coração atento. De que silêncios é feita uma vida? E de que sons? Quienes somos como consciência? En la frágil textura de luz cristalizada en color, que emana y que recibe el corazón atento. ¿De qué silencios está hecha una vida? ¿Y de qué sonidos? La leveza, o canto, o som primordial. Somos a leveza e a força daquilo que lhe deu origem. A natureza nada menoriza, nada sobrevaloriza, nada renega, nem o canto que lamenta, nem o canto que alegra.
nem o aroma que repele, nem o aroma que tranquiliza. Somos a secura, a frágil textura e a bem-aventurança que, inusitada, surge dessa secura. Somos a pequenez da voz humana e a grandeza do som primordial que a vivifica. La ligereza, el canto, el sonido primordial. Somos la ligereza y la fuerza de aquello que le ha dado origen. La naturaleza nada minimiza, nada sobrevalora, nada reniega. Ni el canto que lamenta, ni el canto que alegra, ni el olor que repele, ni el olor que tranquiliza. Somos la sequedad en esa frágil textura y la bienaventuranza que, inusitada, surge de esa sequedad. Somos la pequeñez de la voz humana y la grandeza del sonido primordial que la vivifica. Quem somos como consciência? Seremos frágeis como a trepadeira que ondula ao vento, em contraste com a força do gradeamento que a suporta? Quem somos como consciência? Seremos frágiles como a enredadeira que ondea ao vento, contrastando com a força da barandilha que a sostiene? Quem somos como consciência? Ou seremos como a casa cuja janela tanto preserva o que está dentro, como reflete o que a rodeia? Será essa uma boa imagem da nossa alma? ¿Quiénes somos como conciencia? ¿O seremos como la casa cuya ventana tanto conserva lo que está dentro como refleja lo que está en su entorno? ¿Será esa una buena imagen de nuestra alma? O companheiro. Somos o companheiro que abraça o companheiro e o companheiro do companheiro, que os protege, sem nenhum excluir, guiados pelo amor que integra a diversidade. Somos um único movimento, o mesmo movimento, o movimento da vida que contém a morte e o movimento da morte que contém a vida. O contrário é o seu próprio contrário. Tudo é docemente veloz. El companheiro. Somos el companheiro que abraza al companheiro y también al companheiro del companheiro, que los protege sin excluir a nadie, guiados por el amor que integra la diversidad. Somos un único movimiento, el mismo movimiento, el movimiento de la vida que contiene la muerte y el movimiento de la muerte que contiene la vida. El contrario es su mismo contrario. Todo es dulcemente veloz. Quem somos como consciência? Será a consciência, por vezes, como um céu nimbado de fogo, uma observação sem centro, uma explosão de puro ser?
¿Quiénes somos como conciencia? ¿Será la conciencia, a veces, como el cielo aureolado de fuego? ¿Una observación sin centro? ¿Una explosión de puro ser? Os ruídos e o silêncio. Somos a negrura da noite que esbate as formas e a glória da luz do dia que surge no horizonte. Viajamos em ciclos que não se negam uns aos outros. Somos a própria viagem, esquecidos da partida e alheios à chegada. Somos os ruídos e o silêncio da viagem. Somos o canto da ave que enternece as suas crias. Somos o rastro da velocidade não aprisionável pela memória, pelo pensamento, pela emoção. A paisagem corre numa dança orquestrada pela bem-aventurança. Nada se repete. Los ruidos y el silencio. Somos la oscuridad de la noche que diluye las formas y la gloria de la luz del día que surge en lo horizonte. Viajamos en ciclos que no se niegan los unos a los otros. Somos el mismo viaje, olvidados de la partida y ajenos a la llegada. Somos los ruidos y el silencio del viaje. Somos el canto del pájaro que cuida a sus crías. Somos el rastro de la velocidad que no se puede aprisionar por la memoria, por el pensamiento, por la emoción. El paisaje transcurre en una danza orquestada por la bienaventuranza. Nada se repite. A palidez e o rubro. Somos a flor de frágil aparência, mas robusta na vontade, que a si mesma e aos outros faz votos de bem-aventurança, num meio que se pode revelar hostil. Somos a coragem que vence as adversidades. Somos o caos e a ordem. Umas vezes somos a palidez, outras vezes somos o rubro. La palidez y el rubor. Somos la flor de frágil apariencia, pero fuerte en su voluntad, que a sí misma y a los demás hace votos de bienaventuranza, en medio de un mundo que puede resultar hostil. Somos el valor que vence las adversidades. Somos el caos y el orden. Unas veces somos la palidez, otras veces somos el rubor. Quem somos como consciência? Ou será possível que sejamos como o silêncio branco que cobre a terra? Um mundo coberto de uma fria camada em que cada um fica isolado. Um breve adormecimento invernal. ¿Quiénes somos como conciencia? ¿O será posible que seamos como el silencio blanco que cubre la tierra? Un mundo cubierto de una fría capa en la cual cada uno queda aislado. Un breve adormecimiento invernal.
à agressão e a paz que a transforma. Somos a multidão que se cruza na rotina estagnante, extenuante, na pressa que a traiçoa. Somos a agressão e também a paz que a transforma. Somos o frenesim da azáfama que nos rouba o tempo da atenção, o poder alquímico da escuta, a benevolência do olhar apaziguador. La agresión y la paz que la transforma. Somos la multitud que se cruza en la rutina estancada, agotadora, en la prisa que traiciona. Somos la agresión y también la paz que la transforma. Somos el frenesí del bullicio que nos roba el tiempo de la atención, el poder alquímico de la escucha, la benevolencia de la mirada que apacigua. Quem somos como consciência? Por vezes, a consciência é uma tela onde diferentes emoções e pensamentos viajam, a diferentes velocidades e deixando um rastro de diferentes cores. ¿Quiénes somos como conciencia? A veces, la conciencia es un lienzo donde distintas emociones y pensamientos viajan en distintas velocidades y dejando atrás un rastro de distintos colores. A gaiola e o pássaro. Somos o envelhecimento de um muro que se esboroa, que nos emudece. Mas somos também o vigor sem idade que nos torna ousados, mas afetuosos. Somos a gaiola e o pássaro que aspira pela liberdade. La jaula y el pájaro. Somos el envejecimiento de un muro que se desmorona, que nos enmudece, pero somos también el vigor sin edad que nos hace osados, pero afectuosos. Somos la jaula y el pájaro que suspira por la libertad. Quem somos como consciência? Quando despertarmos para o que nos rodeia, aprendemos a conhecer outros que, como nós, vivem, respiram e gostam de aspirar a primavera. Afinal, não estamos sós, mas rodeados de vida, movimento e amor. ¿Quiénes somos como conciencia? Cuando despertamos para todo aquello que nos rodea, aprendemos a conocer a otros que, como nosotros, viven, respiran y les gusta oler la primavera. Al final, no estamos solos, sino más bien rodeados de vida, movimiento y amor. Quem somos como consciência? Às vezes, a tela da consciência pode ser algo simples, como uma paisagem ou uma bicicleta encostada a um muro. Encontrar beleza nas coisas singelas pode ser um caminho para a plena atenção, para a presença àquilo que é. ¿Quiénes somos como conciencia? A veces, el lienzo de la conciencia puede ser algo simple,
como un paisaje o una bicicleta apoyada contra una pared. Descubrir belleza en las cosas más simples puede ser un camino hacia la plena atención, hacia la presencia de aquello que es. Quem somos como consciência? A chama da nossa consciência não depende da nossa existência física. Pode ser como a vela, ou como um incenso, ou como um mero pensamento que voa para lá do tempo e do espaço. ¿Quiénes somos como conciencia? La llama de nuestra conciencia no depende de nuestra existencia física. Puede ser como la vela, o como el incienso, o como un simple pensamiento que toma vuelo más allá del tiempo y del espacio. A profusão e a simplicidade. Somos as palavras que limitam e a capacidade que nos dão de as superar, ao encontro do indecifrável. Somos a profusão e a simplicidade. Somos a janela que se abre e tudo acolhe, sem nada reter, com a ternura que não amolece, que relativiza, que impede o isolamento. La profusión y la simplicidad. Somos las palabras que limitan y la capacidad que nos dan de superarlas al encuentro de lo indescifrable. Somos la profusión y la simplicidad. Somos la ventana que se abre y que todo lo acoge sin retener nada, con la ternura que no ablanda, que relativiza, que impide el aislamiento. O real, a ilusão, a fusão de ambos. Somos o reflexo do céu na água e o reflexo da água no céu. Somos as margens e o horizonte no qual elas se diluem. Somos o real e a ilusão e a fusão de ambos. El real, la ilusión, la fusión de ambos. Somos el reflejo del cielo en el agua y el reflejo del agua en el cielo. Somos los márgenes y el horizonte en el cual ellos se diluyen. Somos el real y la ilusión y la fusión de ambos. O mergulho e o voo. Somos a superfície das águas mansas e das águas que se agitam. Somos a superfície das águas que guardam os segredos das profundezas e nos convidam ao mergulho, num apelo indizível. Somos os céus silenciosos e os céus carregados de nuvens que trovejam. Somos os céus que obnubilam os segredos das alturas e nos convidam ao voo num apelo indizível. Sem fronteiras, mergulho e voo, e tudo aquilo que neles e para além deles existe, tudo é a mesma corrente, o mesmo fluxo, o mesmo movimento que tudo rege e tudo abençoa. El buceo y el vuelo. Somos la superficie
de las aguas mansas y de aquellas que se agitan. Somos la superficie de las aguas que guardan los secretos de las profundidades y nos invitan a bucear en un llamado invisible. Somos los cielos silenciosos y los cielos cargados de nubes atronadoras. Somos los cielos que nublan los secretos de las alturas y nos invitan a volar en un llamado invisible. Sin fronteras, buceo y vuelo y todo aquello que existe en ellos y más allá de ellos, todo es la misma corriente, el mismo flujo, el mismo movimiento que todo lo guía y todo lo bendice. Está encerrada a sessão. Relembramos o início das jornadas amanhã às 10 horas da manhã, se não estou em erro. Não é verdade, Ângeles? Sim. Assim que damos por clausurada a sessão desta tarde e nos complacerá muito volver a estar con vosotros mañana a las 11. A las 11 españolas, a las 10 portuguesas.